E aí, pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo Ubisoft. Retro Games é na Red Games. Compra, vende, conserta jogos e muito mais. Links na descrição do vídeo. E em comemoração aos 35 anos da Ubisoft, tem mais um jogo de graça. Bora conferir? Ah, vamos nessa! Já aqui na página da Ubisoft, pessoal, temos aqui o Assassin's Creed Odyssey, que vai estar de graça do dia 16 de dezembro até o dia 20 de dezembro. Felicidade! Jogue de graça Assassin's Creed Odyssey completo dos dias 16 de dezembro às 6 horas da manhã até 20 de dezembro às 16 horas, horário local. E para baixar é muito simples, você vai selecionar a sua plataforma, vamos clicar aqui, no meu caso PS4, e ele vai te direcionar para a página do Assassin's Creed de graça para avaliação. Lembrando que ele ficará de graça só no final de semana, ok? Do dia 16 ao dia 20 de dezembro. Eu vou deixar todos os links na descrição. Se você gostou desse vídeo, dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal. Ubisoft! De todo o povo brasileiro...